Bom dia, classe. Vamos começar aqui. MC Loma, eu ouvi falar que você tem uma coisa para ensinar para a sala. O que que seria? Então, MC Loma, depois você ensina, tá? Mas ó, faz favor para mim. Fala pro Kevinho que não para de sarrar sentar, por gentileza. Muito bem, MC Loma, tem um ponto, viu? Vamos lá, Kevinho. O que que você tá com essa cara? O que que você fez no final de semana que você tá com essa cara de quem aprontou? Sabia que você tinha aprontado. Ô Kevinho, me fala uma coisa. Eu corrigi seu trabalho e você acredita que você tirou 10? Parabéns, viu? MC Livinho, você tá estudando pra prova? Você tá estudando? Quando você tá estudando? Livinho, se eu for aí, eu vou achar cola com você? Ô Kevinho, o que que você me falou na aula passada que eu não lembro? Fala aí de novo, por favor. Mas Kevinho, por que que você não respondeu a última pergunta da prova? MCWM, que cheiro que é esse que eu tô sentindo? Pensei que fosse cheiro de outra coisa, viu? E você gosta dos seus colegas te imitando na sala de aula? Senhor Jerry Smith, você fala que gosta de mim. O que que eu sou pra você? Ah, aí sim, moleque. Ó, vou dar um ponto pra você. Aliás, todo mundo se comportar, vou dar um ponto no final da aula pra todo mundo, tá bom? Só por causa dessa resposta do Jerry Smith. Kevinho? Kevinho? Você que tá perto da janela aí, vê como é que tá o clima, por favor. Ah, ainda bem que tá bom que eu deixei a sopa no varal. Se eu não, se chover, minha mãe me mata. Livinho, você sabe, né? Que você tem que tirar 10 na prova. Não me vem com 9, porque você vai faltar um ponto, hein? E esse ponto, o que que vai acontecer com esse ponto? Vai fazer falta. Bom, eu vou dar um ponto pra todo mundo por causa daquela gentileza do Jerry Smith, viu? Mas depois. Tá bom, tá aí o ponto pra todo mundo. Ah, quer saber? Não aguento mais vocês não. Vou passar todo mundo de ano e tchau. Tchau pra vocês. Eu cansei. Essa escola, vocês estão tudo passou de ano, tá bom?